First of all, congratulations, you are a new fan champion. Tell us now about your feelings after this fight. Te deu parabéns pela sua vitória e perguntou qual que é o seu sentimento depois da vitória. Cara, eu tô muito feliz, né? É uma noite de uma grande conquista para mim. Tá lutando no FEN, um dos maiores eventos da Europa. E eu chegar aqui, metendo o pé na porta, ganhando do campeão, foi a melhor coisa que podia acontecer. Estou muito feliz e eu cheguei para ficar. I am very happy to fight in one of the best organizations in Europe, the FEN, and I'm very happy to have this big win today against the champion, no? The ex-champion. Yeah, we all know in Poland very well that you like to finish your fight as soon as it possible. It was your plan? Eles falaram que você, tipo assim, você está conhecido aqui, como que você gosta de finalizar suas lutas o quanto antes, o mais rápido possível. Estava nos teus planos fazer isso hoje? Sim, eu sou um atleta que não gosto de deixar as lutas na mão dos árbitros. Ou eu vou para acabar com a luta, ou eu ganho, ou eu perco, não gosto de deixar na mão da decisão dos árbitros. E a minha ideia era finalizar assim, mas o meu adversário me surpreendeu, achei que ele fosse tentar me derrubar, mas ele foi um cara muito duro, com a mão muito pesada, eu senti a mão dele no primeiro round. Mas no segundo round eu consegui conectar um golpe, levar ele para o chão e terminar do jeito que eu queria. Always is the best way try to finish more fast possible, but today my opponent surprised me with this hand, and when I survive and after I connect one hand on him and he go to the ground and I can do my game and finish the fight. What's next? Because we all know that you feel very well here in Poland, because as I know, it's another win for you here in Poland. Ele perguntou que seria o próximo, e você está muito confortável aqui na Polônia, né? Já é o segundo. E qual que seria o seu próximo plano aí? Cara, então, é minha segunda luta na Polônia, graças a Deus consegui fazer tudo certo. Eu nunca escolhi adversário na minha vida, nunca tive nada vida fácil, nunca tive nada fácil na minha vida. É a terceira luta que eu faço nesse ano. E eu sou funcionário da empresa, estou aí esperando o que eles me derem. Vou estar sempre treinando, vou estar sempre preparado e vou dar sempre o meu melhor. This is my second fight in Poland. This is the three fight here in this year, and I never had a easy life, you know. Always I have hard life and I never chose or select any opponent, so I'm the worker of server of the FEN, and who they give to me, just come. Polish Fighters Killer, that will be your next nickname? Ele perguntou se seu nickname seria Matador de Polonês. Não. Meu nome é Éder de Souza, apelido Bambu, mas aqui no Polônia eu sou Brazilian Monster. Monster, é verdade. My name is Éder Souza, I don't have plans to change this. My nickname is Bambu, and here in Poland they say to me I am Monster. Brazilian Monster. Brazilian Monster, yeah. Okay, just a simple question about this event. What do you think about this event? Sobre o evento, o que você achou sobre o evento aqui? Cara, é uma grande organização, um evento excelentíssimo, um suporte tremendo. Fiquei muito feliz de estar fazendo parte dessa organização. Para mim, já lutei em grandes eventos no mundo e o FEN é um dos maiores que eu já estive presente. E estou muito feliz de fazer parte dessa organização e espero ficar aqui por muito tempo. So, this event is huge, very beautiful, is one of the best organizations I've fought in my life, so I pretend to stay here a long, long time. What can you say about Poland, about Polish people? O que você pode falar sobre a Polônia e sobre o povo da Polônia? Então, cara, eu gostei muito da Polônia, né? Fui muito feliz nas duas lutas que eu tive aqui. Fui muito bem recebido pelo povo da Polônia, é um povo muito carismático, me identifiquei muito bem com a Polônia. Um pouco frio, eu sou brasileiro, não gosto de frio. As duas vezes que eu estive aqui estava frio, mas gostei muito do lugar, uma comida muito boa e muito bom do lugar, gostei muito. I love everything here about Poland, but it's a little cold. In Brazil it's more hot, but without this the persons are very receptive, the very good persons, they treat me very well here. I feel like home. I like here Poland. The food, beautiful girls, yes. Yes, and the girls are beautiful, very beautiful.
How do you feel in situations like that, when all supporters were against you because they were supporting your opponent because he's from Poland? Ele perguntou assim, tipo, como você estava se sentindo ali com a pressão daquele da casa, todo mundo era contra você, você era o de fora. O que você sentiu ali nesse momento? Então, na verdade, eu já estou acostumado a lutar com esse tipo de pressão, né, cara? Geralmente, eu sempre sou a surpresa, né? Eu sou a pressão sempre do meu adversário, eu gosto de lutar sob essa pressão. E é tranquilo, normal, foi me sair bem. Me senti muito pressionado pelo meu adversário no primeiro round, com as mãos muito pesadas. Mas eu passo por isso nos meus treinos e, graças a Deus, consegui sair tudo bem, sair tudo certo. All time I fight outside of Brazil, so I have the pressure. I think the more pressure is in the local fighter, you know, because he needs shows. He's the best. Everything, but to me it's normal. This and I like this. To me, I don't feel the pressure, you know. I don't feel the pressure. Okay, let's talk about after party. It's gonna be a long night, isn't it? Falou da festa, que vai ser uma longa noite hoje. Uma longa noite, espero que sim. Várias cervejas e vamos comemorar bastante. A gente merece. Ok, I really hope because I do a very hard training camp and let's drink a couple beers and relax a little bit right now. Congratulations. De Cuiabardo. De Cuiabardo. Thank you, Polônia. Thank you so much.